guys, how are you going? Shit, Yuri. Which, did you wash any dogs today? Yes, I did. Oh, yeah? What type of dogs? Deixei meu telefone cair antes de ontem. Aí ele rachou a tela na metade, assim. Tentei usar ele mesmo quebrado, porque o touchscreen ainda tava funcionando, mas não tava dando pra ler direito, né? Porque a metade da tela apagada. Aí eu paguei, tive que pagar $149. E nem era o produto original, mas fazer o quê? Era o mais barato. Tinha possibilidade de colocar o produto original, mas preferia economizar, né? Porque vida de pobre é assim, as coisas vão aparecendo pra você ter que gastar um dinheiro que você nem tem. Mas é isso, faz parte. Quantos picolés você já comeu? About 3 weeks.